Boa tarde, turma, sejam bem-vindos a mais um vídeo da oficina Denis Injetcar, o seu canal sobre motores e injeção eletrônica. Beleza, turma? Temos hoje aqui na oficina um Palio 2010 Fire 1.0, 8 válvulas. E esse aqui tá com barulho tenso no motor, que a gente tem que descobrir o que é. Não é esse chiadinho que vocês estão escutando não, que é esse camarada aí que tá chiando aqui, querendo pegar a gente aqui. A gente tá trabalhando e ele tá aí, mascotinho da oficina, querendo nos pegar. Meu irmão tá lá dentro do carro que vai dar partida e eu tô aqui fora. Ele fica vigiando nós dois aqui. Então vou mostrar pra vocês aí a barulheira que tá esse motor aí. Pode funcionar aí. Já deu pra ver aí, né? Pode desligar. É um barulho que tá na parte do cabeçote a princípio. Então o que a gente vai fazer? Vamos remover a tampa que fica aqui em cima do motor, né? Parte da caixa do filtro de ar, tudinho. Vamos liberar tudinho pra gente tirar a tampa de válvula, pra gente ver se a gente consegue visualmente já identificar alguma coisa aí, né? Esse motor, ele tem óleo, tá? Ele tá com óleo. Mas soube que de vez em quando o óleo vai baixando e tem vezes que quando vão olhar o nível do óleo aqui na vareta, não tá nem melando na ponta. Então é um problema, né? Não acompanhar aí o nível de óleo do motor do seu carro, tá? Se ele tá baixando, você tem que olhar isso aí dia sim, dia não tem que estar olhando, né? Não pode deixar o motor chegar na situação onde ele não tenha óleo para lubrificar. Só que nesse caso aqui tem. Então é isso aí, vamos começar os diagnósticos. Show de bola, galera, seguindo na desmontagem do nosso Firezinho. E aí tá aí, ó, lado do volante, lado da correia, primeiro cilindro, quarto cilindro, primeiro cilindro, nós temos uma bielinha, ó. Ó, tem uma folguinha bacaninha, folguinha de trabalho, folga aqui axial de trabalho. Aí na quarta biela, a folga tem, mas tem que fazer muita força para ter essa folga. Ela é como se estivesse presa, travada. Ela não tá assim, tipo molinha aqui. Você tem que fazer uma certa força para você poder conseguir ver a folga. Então agora nós vamos folgar ela aqui já, pra gente poder tirar essa capinha aqui, que eu tô curioso para saber o que rolou aí. A outra ali, ó, olha lá, ó. Terceiro, segundo. Cadê o segundo? Aqui. Ó. Facilmente a gente vê a folga das outras. Vamos desapertar aqui pra gente poder ver. Bom, galera, tá aí todo o motor desmontado. Vira brequinha ali no canto. Bloco inferior, né, onde tem ali os mancais. O restante das peças do motor todas aí. Bomba de óleo, polias. O óleo do motor tirou. Tampa de válvula, coletores. Tudo aí bacaninha. Aqui na bancada as bielas com os pistões, o cárter, a trompa de aspiração, o bloco e o nosso problema, nossa biela aí com o pistão do quarto cilindro, né? Gélis, segura aqui, por favor, aqui. Pedi aqui pro meu irmão segurar a iluminação aqui, que já tá ficando escuro, aqui tá querendo chover. O negócio aqui hoje tá punk. Bom, aqui ó, terceiro cilindro, bronzininha. Tem alguns arranhõezinhos ali, ó. Tem alguns riscos na bronzina. Segundo cilindro, do mesmo jeito. Bronzina com os arranhõezinhos ali. Nada tão grave, mas já bastante arranhado. A do primeiro é a melhor que tá. Ó. Muito pouco, não está quase espelhado ali ainda. Tem muito pouco arranhões. E o pistão tá solto, né? Já do quarto, nós temos pequenos arranhões também, tanto na bronzina da biela quanto na capa. Pouca coisa, então o que fundiu não foi a bronzina. O que deu problema foi no pino do pistão e a biela ali, ó. Aí tá duro, troço travado. Não tem como movimentar, ó. Travou.
Tá travado. Desse lado aqui, nessa saia aqui tá beleza, mas na outra saia toda destruída. Troço comeu bonito mesmo, travou tudo, travou os anéis ali, travou tudo. E essa lateral aí trabalhando lá, ó, clarei aquela parede ali, aí, olha lá dentro, a marca do cilindro onde ficou roçando ali a saia do pistão. Então, que a princípio, quando eu tirei o kart que eu analisei, eu achava que era a bronzina aqui que tinha fundido, tinha, né, ido pro brejo, mas não. Era a saia do pistão batendo na lateral do cilindro ali, gerando aquele barulho todo lá. Porque travou o pino aqui, ó. Deixa eu fazer uma forcinha mais aqui, não é possível ter uma força desse dedo, não. Não tem força não, já era. Não tem força para poder mover isso aí não. O troço agarrou mesmo. Aqui provavelmente vai ser essa biela vai não deve prestar mais, né? A retífica é quem vai dizer, mas provavelmente deve ser trocada essa biela aqui, o jogo de pistões com anéis, vai retificar os cilindros e uma retífica inteira. Agora, por que aconteceu isso? Eu presumo que seja deficiência de lubrificação, tá? Sujeira no fundo do cárter, fez isso daqui com o pescador da bomba, né? Tem muita crosta grudada na tela aí, muito entupimento aí, ó. Muita sujeira mesmo. Lá pra dentro, ó. Acredito que seja isso aqui que fez com que desse deficiência de lubrificação lá nesse quarto cilindro. Aqui é o primeiro, segundo, terceiro, quarto. Aqui é a frente do motor onde trabalha a correia dentada. Aqui o lado de trás onde trabalha o volante e a embreagem. Então, quarto cilindro, a bomba de óleo desse motor fica aqui na frente. Então, para ela poder puxar óleo por um pescador entupido igual tá lá, para poder empurrar o óleo dentro das tubulações aqui, para ele chegar com pressão suficiente para lubrificar tudo aqui, né, bronzina, biela e pistão, tudo. Então, se tá daquele jeito lá, provavelmente a pressão aqui fica boa, mas diminui um pouco, aqui fica boa, mas diminui mais ainda, e aqui chega precário. E aí detona ali sempre o cilindro que fica mais longe da bomba de óleo, né? Isso é o que eu acredito ter acontecido, tá, pessoal? Tem muita sujeira lá. Aqui no fundo do cárter também, se a gente for observar ali, ó, tem bastante, ó. Isso aqui tudinho é uma borrona solta que tá aqui no fundo do cárter. Tá parecendo café. Tá afim de tomar café? Tá afim não? Meu irmão tá afim de tomar café não. Bom, é isso aí, turma. Agora vamos encaminhar tudo que vai para retífica, separar o que vai ser tratado aqui, descarbonizado aqui, né? Fazer a relação de peças, esperar a retífica passar as medidas novas aqui do motor e preparar tudo para a gente poder fazer aquele videozinho do manto sagrado top de linha para a gente poder montar tudo, beleza? Então é isso daí. E dale saia de pistão problemática. Bom, turma, chegou o grande dia. E por que você está filmando essa mesa vazia? Porque já já terá um bloco de motor aí. O bloco do motor do nosso Palio 2010, que começará a ser montado agora. Então, mesa limpa, carrinho de ferramenta pronto aqui, o outro carrinho ali, as ferramentinhas todas. E o mais importante, a informação técnica. Não adianta nada montar o motor de qualquer jeito, né? Então vamos de informação técnica top de linha para seguir os padrões e recomendações do fabricante. Vamos lá olhar o motor para ver como é que ele está. E o manto da alegria está aí já armado. Tudo lindo e maravilhoso, preparado para ser montado. Eita! Tem gente aí no canal, tem seguidor aí no canal que diz que chega a arrepiar. Os cabelos do braço ficam tudo em pé quando vê o manto sagrado da Dennis Injetcar. Galera, top de linha demais, hein? E aí as peças novas, tudo que vai entrar nesse motor de peça. É isso aí, turma. Então vamos lá, né? Vamos começar a montar. Olha só aquilo ali, cara, que visão. Olha essa tampa de válvula. Olha aquele cabeçote. Ah, isso aí sim é uma plana de responsa. Aí tá planado, não tá lixado na mão não.
É, show de bola. Vamos lá, né? Que eu tô doido pra ver esse trem rodando. Então vamos lá, vamos dar início à montagem aí. E vocês vão acompanhar com a gente naturalmente. Bom, turma, tá aí na bancada já o bloco pra gente dar início à montagem. Bloco do motor. E aqui é o bloco inferior. Essa parte onde está aqui, ó, a capa dos mancais, que nesse motor aqui não são individual, é um conjunto, né, agrupado nessa peça aqui, que é uma peça única. Chama-se bloco inferior. Tem muita gente que chama isso aqui de contra-cárter. Isso aqui não é o cárter. Cárter é aquele recipiente que armazena o óleo. Isso aqui é o bloco inferior do motor, tá? Bloco inferior, eu tenho uma pistela. Eu tenho uma biela com pistão. Eu misturei pistão com biela, agora ficou ótimo, né? Uma pistela. Ai, ai. Não vou editar não, vou deixar no vídeo. Tenho aqui uma biela e um pistão. E eu tenho aqui uma outra biela com outro pistão, né? E aqui o joguinho de bronzinas, já tudo limpinho, tudo topzinha. Limpinha assim, tá? Essas aqui não são as bronzinas velhas, não. São bronzinas novas, mas é porque eu tenho o costume de removê-las da embalagem e passar um paninho limpo para tirar aquele óleozinho de fábrica que vem para poder evitar a oxidação delas. Eu gosto de colocar ela no lugar bem limpinha. Por que eu estou com esse bloco aqui, com essa biela, esse pistão aqui dentro, outro aqui fora? Que eu vou explicar para vocês agora uma situação. Acredito que aqui no YouTube, de todos os meus seguidores aí, toda a galera que acompanha o canal, acredito que muita gente já deve ter passado pela seguinte situação: de chegar com o carro em uma oficina mecânica para fazer a troca de óleo, o óleo do motor, e a primeira coisa que o mecânico pergunta é qual o KM rodado que o carro tem. Aí o dono do carro fala lá, né, 200 mil, 250 mil, 300 mil, 150 mil, e o mecânico vem com aquela frase assim, ó: não, então com essa quilometragem recomendo usar um óleo mais grosso porque ele está com a quilometragem mais alta, e aí é bom que ele não vai baixar óleo. Bom, você ligar na autopeça e perguntar o preço do óleo do seu carro, você falar: olha, eu tenho um carro tal e eu quero o óleo do motor desse carro, tá quanto? Os vendedores também perguntam: qual o KM que está esse carro? Tá com X KM. Então nesse caso é bom o óleo tal porque tá com KM rodado, né? Tá com KM grande aí, né? O carro tá bastante rodado, então é melhor botar um óleozinho mais grosso, que é para poder evitar dele baixar óleo, de fumar, de fazer barulho e etc e tal. Acho que muitos de vocês já devem ter passado por isso. Pessoal, o que acontece? Quando um motor ele é projetado, né, depois que o motor sai de fábrica pronto, depois que o motor está pronto, o projeto do motor está pronto, a engenharia vai definir que tipo de lubrificante será mais apropriado para aquele motor, né? Se vai ser um lubrificante mais fino, um lubrificante intermediário, um lubrificante mais grosso, né? E qual a classificação API desse lubrificante, né? Então, assim, são vários fatores que eles levam em consideração para poder definir um lubrificante para o motor. Porque a função do lubrificante não é apenas lubrificar. Ele tem várias funções. E essas várias funções, depois eu vou fazer um videozinho bacana explicando sobre as várias funções aí de um lubrificante dentro de um motor. Mas aqui a gente vai falar da viscosidade. Tá? E eu vou explicar o motivo do porquê da viscosidade. Aqui nós temos um motor Fire 8 válvulas 1.4 flex de um Palio 2010. De acordo com a informação do fabricante, nós estamos aqui conectados aqui, Doutoria Online, e nós temos aqui, ó, Fiat Palio de 2008 a 2012, 1.4, 8 válvulas flex, ano 2010. E aqui eu tenho o que? Que no motor, vamos aqui para baixo, tem várias informações sobre o óleo, mas aqui nos interessa está aqui, ó, viscosidade ali, ó. Recomendado pelo fabricante 530. A recomendação do fabricante é o 530 e ponto final. Outras possibilidades, pode usar o 1540. 530 é o óleo desse motor. Mas em outras possibilidades pode usar o 1540. Por que o Doutor E abrange dessas outras possibilidades? Porque sabe-se que muitas pessoas têm um carro desse aqui com motor consumindo um pouco de óleo, usando 530, aí muda para um 1030 ou um 1040, aí o consumo diminui,
muda para um 1540, o consumo diminui. Mas até o 1540, a lubrificação desse motor aqui ainda está assegurada. Embora de 5,30 para 15,40 a distância é longa, né? A diferença é grande de viscosidade. Mas pode ser usado, tá? O que acontece? 5,30. Nós temos um bloco de motor que tem algumas peculiaridades. Nós temos guias de lubrificação aqui, ó, que não são tão finas, tá? Que lubrificam os mancais, que são esses furos aí, ó, que não são tão finos, eles são até grossos, né? Mas lá no cabeçote nós temos furos mais finos. E aqui no bloco nós temos aqui 4 injetores. Tem um injetor de óleo aqui, um injetor de óleo aqui, outro injetor de óleo aqui, outro injetor de óleo aqui. Esses injetores de óleo injetam óleo aonde? Ali, ó. Olha a pontinha dele ali, ó. Olha a pontinha do injetor. Ele injeta um fio de óleo na parte de baixo do pistão ali. Deixa eu subir o pistão aqui. Esse pistão está sem anel. Eu encaixei ele aqui com cuidado só para poder demonstrar para vocês aqui, ó. Ali é para vocês verem que o jato de óleo sai da cabecinha, da pontinha ali, na verdade, e é injetado bem nessa região aí, ó, onde tem aqueles furinhos lá embaixo, na lateral. Agora vamos aqui para o pistão. O pistão desse motor, ele tem aqui, ó, tem 4 furinhos desse lado e outros 4 furinhos daquele lado ali, ó, lá embaixo. Esses 4 furinhos são da onde? Estão na canaleta do anel de óleo, do anel de lubrificação, tá? Esses injetorzinhos aqui, a pontinha deles ali é bem fininha. Então se você colocar um óleo grosso demais nesse motor, você vai ter uma perda no jato. Você vai ter uma pressão no jato comprometida porque o óleo é grosso demais. O que acontece? Aquele jatinho de óleo serve para 2 coisas. O pistão, quando ele está trabalhando no motor, ele trabalha no momento de subida e descida. Só que um motor desse trabalha acima de 900 RPM. Acima de 900 RPM, esse pistão está subindo e descendo tão rápido que você nem enxerga ele. Se desse para poder ver ele lá dentro trabalhando, você só enxergaria um vulto. Só um vulto do pistão. Toda vez que o pistão desce, ele vem de encontro a esse jato de óleo, que bate com força no fundo dele, espalhando o óleo no fundo do pistão ali pelo lado de dentro, né, aqui embaixo, espalhando de um lado para o outro, para que o óleo entre pelos furinhos ali, vá para o anel de óleo, lubrifique a parede do cilindro e ao mesmo tempo respingue no pino do pistão para ter a lubrificação aqui, ó, para ter a lubrificação no pino do pistão com o alojamento dele aqui no pistão, tá? Esse alojamento aqui. Então o jatinho serve para isso, para lubrificar tanto o cilindro quanto lubrificar o pino do pistão. O que aconteceu com o nosso quarto cilindro aqui? Ele entupiu esse jato de óleo. Nossa retífica falou que o jato do quarto cilindro estava entupido. Terceiro, segundo e primeiro estava funcionando, mas do quarto estava entupido. Então faltou lubrificação, gerou atrito, gerou temperatura e fundiu ali, travando o pino de pistão no pistão. Por isso que deu aquela destruição toda que vocês viram aí para trás. Bom, por que entope? Entope por vários motivos. Não, só entope por um motivo. A única coisa que pode entupir qualquer coisa aqui se chama sujeira. Isso. Borra. Sujeira. É a única coisa que pode entupir alguma coisa dentro do motor. O que acontece, turma? Usar óleo de má qualidade. Não fazer as trocas no tempo correto. Misturar vários tipos de óleo, né? E, principalmente, não obedecer à recomendação do fabricante. Faz tudo isso aqui no motor. Cria sujeira, a sujeira vai lá, entope alguma coisa e ferra com o motor inteiro, né? Então, óleo tem que ser trocado no tempo correto, seja pela quilometragem, ou 6 meses, ou 1 ano, o que definiu o fabricante. Procure usar um óleo bom. Por mais que seja caro, mas procure usar um óleo bom, porque se você usa um óleozinho vagabundo, você está botando seu motor em risco, porque vai ter algum tipo de efeito colateral depois, mais tarde. Pode não ser a curto prazo, mas a longo prazo você pode ter. E isso fica caro. E use sempre o óleo que está no manual do seu carro que recomenda o fabricante, tá? Porque assim, ó,
Vamos supor, o óleo desse motor é o 530. O fabricante fala que é o 530. Se botar aqui um 2050, será que o jatinho de óleo ali vai ficar beleza para chegar lá e lubrificar? Não vai, né? Pois é. Então é o que acontece aí com muitos carros hoje em dia, né, quando os donos chegam nas oficinas mecânicas e solicitam a troca de óleo do motor, né, porque já está no prazo. E aí o mecânico vem com aquela conversinha fiada de que quantos quilômetros tem seu carro? Ah, tá com 180 mil. Ah, não, vamos botar esse óleo mais grosso aqui, porque esse óleo mais grosso aqui não, vai fazer ele não baixar óleo, vai fazer ele não fazer barulho estranho e etc e tal. Amigo dono de carro, você que é dono de carro, procure se informar sobre o óleo correto do seu carro. Olhe no manual do seu carro. Caso você não tenha o manual do seu carro, procure na internet. Existem vários sites ali com os manuais disponíveis. Procure no manual, no site do fabricante do seu carro para ver se tem. Tem vários sites de fabricante que disponibilizam os manuais lá para download. Né? Procure o manual do seu carro na internet. Se não souber, né, dê um jeito. Procure para um colega mecânico. Ou então, se você falar com um mecânico e ele não conseguir, fale com outro. Né? Na autopeça, você pode buscar ali com quem é representante de venda de óleo na autopeça. Né? Então você pode se informar aí, pesquisar e procurar se informar a respeito do óleo do seu carro. E quando você for no mecânico, não chegue lá e fale que você quer somente trocar o óleo. Fala assim, olha, eu quero trocar o óleo do meu carro e o filtro, e eu quero que você coloque o óleo 5W30 no motor do meu carro. Porque o motor do meu carro, o óleo dele é o 5W30. Se o mecânico vier com onda de quantos mil quilômetros tem rodado, você fala assim, olha, tá com 180 mil, mas eu quero 5W30 no motor. Não, vamos botar um óleo mais grosso, porque não sei o que. Negativo. O manual fala 5W30, bote o 5W30, por gentileza. E o mecânico tem que fazer, tá, pessoal? Então, assim, procure se informar. Não caia nessa onda de engrossar o óleo porque o motor está rodado, engrossar o óleo porque o motor está baixando o óleo e a solução é engrossar o óleo. Não é. Se o motor está baixando o óleo é porque ele tem um problema e a solução não é engrossar o óleo. Engrossar o óleo é como se eu visse uma sujeira no chão, levantasse o tapete e varresse a sujeira para debaixo. Eu não resolvi o problema. Eu só dei um paliativo nele, mas não resolve o problema. Então, engrossar o óleo para poder parar com o consumo de óleo não é resolver problema. Engrossar o óleo para parar de fumar o motor não é resolver problema. Engrossar o óleo para parar de fazer algum barulhinho estranho, algum tec-tec desagradável, não é resolver problema. Tá? Isso daí vocês vão estar criando mais problemas se fizerem isso. Ok? Depois eu vou explicar mais minuciosamente, mais detalhadamente esse esquema do óleo aí, do lubrificante, da viscosidade, tudo direitinho, porque eu estou preparando um vídeo de um cabeçote de um motor EA111, onde tem bastante guias de lubrificação muito finas, né, e a gente vai conversar a respeito desse assunto melhor, beleza? Então, vamos começar a montar o nosso motorzinho aqui, porque hoje choveu, acabou a energia, a internet saiu do ar, agora voltou tudo de novo a funcionar, então vamos aproveitar aqui, beleza? Então vamos montar. Beleza, galera, seguindo na montagem do nosso motor Fire. E é isso aí mesmo. O que está acontecendo aí? Nós estamos aqui seguindo as recomendações da nossa ex-presidenta Dilma Rousseff. Nós estamos agora estocando o vento para guardar. Tá aqui, ó. Nós estamos agora estocando o vento para a gente poder guardar, né? Vamos estocar vento, porque sabe como é que é, né? É um recurso renovável, mas a gente tem que estocar, porque um dia que acaba, né? Vai que acaba. Pois é. Bom, já está aqui já bloco inferior montado, apertado devidamente aí. Parafusos M8 com... E agora eu não me lembro de cabeça, mas se não me engano é 20 newtons os parafusos inferiores, do bloco inferior. 20 newtons aqui nos parafusos M10 e mais 90 graus de torque. Confere aí, Gélis, fazendo favor, se são essas informações mesmo. 30 newtons, ah, não, ó. 20 newtons mais 90. Ó, M8, 30 newtons, tá? Esses aqui de fora, 30 newton metros. Os M10, 20 newtons mais 90 graus. Estão todos apertados. As bielas foram com 20 newtons mais 40 graus de aperto, tá? Agora a gente vai montar o retentor traseiro, que é essa flangezinha aqui, ó. Que ele vem, o retentor traseiro desse motor, ele é essa flange metálica, tem um retentor, e no retentor já vem essa pecinha plástica branca que é o instalador, que instala ele ali, né? Porque a gente vai colocar ele aqui, ó, nessa posição aqui. A gente encaixa ele ali, empurra e ele
né, é o instalador que instala ali as bordas, né, os lábios do retentor no virabrequim. E para poder ter uma lubrificação tanto aqui na pista onde trabalha o retentor quanto no próprio instalador plástico, tá vendo essa graxinha azul aí, ó? Essa graxinha azul que a gente passou aqui é uma vaselinazinha da Colby, o Perfect Fit, tá? É desenvolvido propriamente para lubrificar os rings e retentores, para evitar aí de machucar e deixar o negócio bem lubrificadinho. Então a gente vai fazer isso agora. Aqui nós temos um Fiat Stilo 2007, negão? 2007. Eu chamo ele de negão porque ele é meu brother aqui, tá, pessoal? Então não vão aí ficar xaropando comigo a respeito aí do preconceito aí, não, porque eu não sou racista não, mas é porque eu chamei de negão a vida toda mesmo. Vazamentinho no bujão do cárter ali, espanou ali, a gente está resolvendo esse problema aqui. E ele tá aqui dentro, dando uma de mecânico ali, trocando um porta-luva que já tem 2 horas que ele tá mexendo naquele troço 2 ali. horas não, 20 minutos, pô. 20 minutos? 20 minutos. Tu deixa 20 de ser minutos. Tu deixa de ser prego, negão. 20 minutos. Tem 2 horas que tu tá aí, nós almoçamos. Tu tá 2 horas aí dentro, eu já montei ali as bielas, os pistões, os anel, tudo no motor, tu ainda tá aí lutando com esse trem. Terminei, pô, só sobrou um parafuso. Oh, caramba. E aí, galera, o que vocês me dizem disso? Eu não vou perder tempo com parafuso. Vou te falar, olha só a zona que tá aí, ó. Que quebrou, o filho dele quebrou a tampa aqui, não sei o que ele fez que quebrou lá. E aí ele foi ali, pra achar essa tampa já foi uma agonia. Aí ele viu o cara. Ai. Hein, negão? Fala aí. Lá na H-Norte o cara levou quanto tempo pra desmontar esse troço aqui? Rapaz, o cara levou 2 horas, 2 horas e meia pra tirar isso aqui, com 2 ajudando, eu e ele tirando. Tá vendo aí? Como é E que eu é? consegui colocar em 30 minutos. Ah! Só sobrou um parafuso. É o fila da mãe. E no final ainda sobra um parafuso. Só, porra, o parafuso é de lembrança. Ó, não tá aprovado pra nossa equipe aqui não. Aqui não pode sobrar parafuso não. É isso aí, galera. Então beleza. Enquanto o cárter dele tá ficando pronto lá na torneadora, vamos dar andamento aqui, vamos montar aqui o retentor traseiro, montar a bomba de óleo, montar o cárter, torquear tudo e preparar para levar essa pequena criança lá pro cofre dele lá. Show de bola, galera. Daqui a pouco a gente funciona o bicho, hein? Daqui a pouco a gente funciona o bicho. Já tá com correia dentada no lugar. Relógio comparador pegando o PMS do virabrequim. Ferramenta para posicionar o comando e travar ele certinho, entrando e saindo com facilidade até o fundo, ó. Significa que o comando está no ponto exato, exatamente, E cadê aqui? Deixa eu pegar aqui. Tampa de válvulas, limpinha, junta nova, top de linha demais. Só colocar aqui, ó. Só para vocês verem ali, ó. O ressalto maior totalmente à direita do sensor de fase do comando de válvulas. Beleza demais da conta. É isso aí. Agora o que a gente vai fazer? Agora nós vamos passar uma gotinha de silicone nesse canto, uma gotinha de silicone nesse canto, uma gotinha de silicone nesse canto e outra gota nesse canto. E só colocar a tampa, torquear, já tá show de bola demais. Vamos remover a ferramenta de fasagem, montar as capas, os negócios tudo bonitinho, para poder continuar a montagem. Botar o coletor de escapamento, montar bico, corpo de borboleta, botar a fiação elétrica no lugar de novo e preparar para ligar esse bichão daqui a pouco. Que beleza, que beleza, que beleza. Tudo montado, tudo nos seus devidos lugares. Bem, quase tudo, né? Faltando só a tampinha superior aqui da correia, que a gente gosta de ver ela girar. Faltando ali o defletor de calor do escapamento, que a gente quer ver se vai ter algum vazamento de alguma coisa por ali, naquele tubo ali, que a gente trocou, né? Então, tá no ponto pra gente poder funcionar ele. Vamos tirar essa mangueira daqui, né? Botar ela pra cá. Vamos prendê-la aqui. Aqui, ó. Bora, filhote. Fala, fiote. Quem assiste o Pânico aí já sabe o que é, né? O Fala, fiote. Bom, Dick. Sim. Que o Dick vai dar a partida ali agora. Essa é a primeira partida e vocês vão pegar aqui a primeira partida dele. Se começar a fumaçar, o extintor já tá ali do lado mesmo. Tá tudo nos esquemas e pode tacar fogo aí. Poxa, como assim? Rápido desse jeito? Poxa.
Caramba, pegou rápido, hein? Essa aqui carregou rápido a flauta. Juro por Deus que é a primeira partida que a gente deu nesse motor, galera. Juro por Deus, tá? Que é a primeira partida que a gente deu nele. Eu pensei que ele ia demorar na primeira e ia pegar só na segunda. Mas pelo visto... show de bola demais. Vai começar a fumaceira aí, que é das peças que foi lavada com diesel. Isso é normal. Agora a gente vai... Desliga aí, tio Dick. Pronto. Agora o que a gente vai fazer? Agora a gente vai entrar com o scanner, né? Antes dele aquecer. Vamos fazer todos os resets necessários. E aí depois a gente vai botar ele para poder aquecer e o bicho pegar aqui, pra gente poder liberar ele, beleza? Então é isso aí, já gostei, né? Pegou suavemente, pegou até de primeira, até me surpreende essas coisas. É bom a gente ver se não tem alguma coisa de errado, porque até me surpreende. Mas beleza, show de bola demais. Bom, pessoal, estamos dentro do nosso Palio com o nosso Raven Scanner 3 Scoop conectado e estamos na parte de avançados. A gente está aqui dentro dessa tecla aqui, ó, avançados. E aqui nós temos aqui, ó, 3 procedimentos aqui, ó. Temos aqui o reconhecimento da posição da borboleta, temos o reset das configurações e temos o reset da adaptação do motorista, né? Então nós vamos fazer aqui o reset das configurações. Beleza, concluído com sucesso. Agora a gente vai fazer o reset da adaptação do motorista, que são os parâmetros auto-adaptativos. Beleza. Agora a gente vai fazer o reset da posição da borboleta. Ó, ela tá até apitando lá. Show de bola demais. Agora a gente vai para a tela de leituras. Beleza. E agora a gente vai funcionar ele. E agora é aquela hora primordial, né? Aquela hora que a gente tem que prestar atenção em tudo, a gente tem que se ligar em tudo, né? Tanto no scanner, nos parâmetros, quanto lá no motor. Então eu vou parar o vídeo agora e vou lá acompanhar. Depois, quando tiver tudo certinho, eu volto mostrando pra vocês, beleza? Show de bola demais, turma. Tudo funcionando perfeitinho, tudo 100%. Funcionamento redondo. Tudo bacana demais, sem nenhum vazamento de óleo ou de água. Tudo perfeitamente sequinho. Tudo lindo e maravilhoso. Vamos ver ali a parte de baixo? Beleza demais, hein, turma? Detalhezinho aí pro cordãozinho de silicone de vedação do cárter inferior. Show de bola demais, hein? É isso aí, tudo zerado, tudo lindo e maravilhoso. Agora a gente vai colocar ele no chão pra gente fazer, sabe o que? Vamos ali em cima ver? Agora a gente vai colocar ele no chão para a gente poder fazer alguns enxágues ali no sistema de arrefecimento para poder se livrar disso aí, ó. A aguinha está um pouquinho suja, né? A gente tinha colocado água limpinha e ficou um pouquinho suja, um pouquinho amarelada. Por quê? Porque tinha água no sistema do ar quente, a água antiga, né? O líquido antigo no sistema do ar quente.
e um pouco dentro do radiador. Então é natural que, né, o sistema ainda apresente um pouquinho de água suja. Então agora a gente vai circular bastante água aí nesse sistema para deixar tudo limpinho, para deixar a água completamente transparente, né, toda limpa, para a gente poder depois drenar um pouco dessa água e adicionar os aditivos na proporção 50%. Beleza? Então é isso daí. Vamos lá, né? Vamos agilizar. É isso aí, galera, show de bola demais. Nossa telemetria deliciosa. Só o ouro. Nossa telemetria no nosso Raven Scanner 3. Que delícia, que delícia. Agora é só montar a caixa do filtro de ar novo, tudo montadinho no lugar bacaninha. Show de laboleta demais. Eu não sei porquê, mas eu gosto de ver esses trem rodando, funcionando. É massa demais. Coisa de menino besta, né? Eu acho da hora demais. Recorrer trabalhando em cima de folia assim, ó. É bonito demais, mano. É fantástico. É isso aí. Vamos agora montar aqui a tampa aqui de cima, botar tudo no lugar para finalizar e entregar o carro para usuária. Ih, galera, deu ruim. Desligamos o motor e estourou ali uma mangueirinha ali. Olha lá. Estourou bem naquela junção de plástico ali entre as duas mangueiras. Ah, que bosta, hein? Bom, ainda bem que estourou aqui, né?
Que bosta, mas sem nada não, vamos substituir a mangueira. É essa mesma mangueira do retorno aqui. Essa mangueirinha que vem aqui, liga ali no sensor, na saída do sensor de temperatura e vai lá no ar quente. Então vamos ter que providenciar essa mangueira já. É isso aí, turma, já que deu merda em uma, vamos trocar logo tudo, né? Aqui, ó, essa junção de plástico aqui, dessa mangueira aqui na parte de baixo já tava tendo vazamento aí, tava merejando e tudo mais. Já tinha um vazamento, só que difícil de ver, né? Às vezes é aquele vazamentinho que só vaza quando tá aquecendo ou quando tá esfriando, né? Então, como o carro ficou parado um tempo, o sistema todo drenado, aí deu uma ressecadinha a mais. Quando começou a funcionar, que entrou na fase de teste, aí deu ruim para a mangueira. Então a gente já vai trocar aquela, vamos trocar a outra também, que é para não correr risco de acontecer isso nessa outra aqui com o cliente em algum lugar e queimar a junta do cabeçote. Então já vamos fazer isso aí. Ó, reservatóriozinho ali, a gente tirou, tampa da caixa do filtro ali já tudo limpinho, só esperando. Mas é aquela coisa, imprevistos. Beleza, galera, agora sim tudo pronto, tudo concluído, tudo terminado. Substituímos aqueles mangueiramentos ruins por mangueiramentos novos. Agora tá tudo aí, ó, tudo mangueirinha nova, daqui pra lá, pra baixo, tudo. A outra dali, só a superior do radiador que a gente permaneceu porque ela tá boa. Então as outras, ela nem crocante não tá, as outras tinham alguns pontos dela que tava crocante. Tudo mangueirinhas novas, sem vazamento nenhum agora. Recolocamos o aditivo, né? Na verdade não recolocamos o aditivo, colocamos outro aditivo, porque o daí foi todo embora, né? Então a gente colocou outro aditivo aí no lugar, tá? Tudo belezinha, tudo bacaninha demais. Agora só esperar a dona chegar para entregar. É isso aí, turma. Apesar dos contratempos e tudo mais, deu tudo certo. Deixa eu pegar aqui o tablet do scanner. Tá aqui pedindo para desconectar porque a ignição tá desligada. Então é isso aí, turma. Se vocês gostaram desse vídeo, curta ele, compartilhe em suas redes sociais e até a próxima. Valeu!